Olá, queridos alunos, não alunos também. Estou aqui para contar um pouco da minha história, da minha vida. Coisa que eu não costumo fazer, não faço em sala de aula, por achar um pouco clichêzão assim, falar, ah, eu tive muita dificuldade e hoje eu estou bem. Mas acho que não tive escolha quando a gente criou o projeto do A Casa do Aprovado, onde eu visito os alunos e ele conta um pouco da história dele, do sucesso dele. Então eu acho que é muito incoerente eu pedir para o meu aluno um pouco da história dele se eu não consigo compartilhar minha própria história. Então, vou contar minha história com vocês com todo prazer. Então, a minha infância, eu nasci em São Paulo capital, por isso que eu sou paulista, torcedor de São Paulo, Morumbi. Eu sou fruto de um relacionamento entre a empregada doméstica e o filho do patrão. Minha mãe era empregada doméstica e o meu pai era o filho do patrão. E muitos novos, 16, 17 anos. Não posso condená-los, por isso foi uma coisa que aconteceu e graças a Deus aconteceu, né? Senão não estaria aqui. Mas com esse relacionamento conturbado, porque era uma coisa que não foi planejada, não era um namoro, acabaram se separando. E eu fui ali já bem novo morar no interior de Goiás, mais precisamente na cidade de Uruaçu, norte goiano. Numa cidade do interior de Goiás eu tinha outros parentes que moravam lá. Morávamos numa casa pequena, simples, de adubo, que a gente chama que são os tijolos feitos de barro. Era uma casa de uns 40 metros quadrados aproximado, tinha mais de 10 pessoas, convivia eu, minha mãe, meus tios, minhas tias, meus primos, minhas primas, então essa era a família e nós morávamos naquela casa lá. Era uma casa com terreno bem grande, e graças a esse terreno a gente não passava dificuldades, não faltava comida, porque tinha bastante árvores de frutas, então sempre tinha uma fruta da estação. E como a gente criava animais, né? Criava porcos, galinhas, então no final de semana sempre tinha uma galinhazinha que a gente matava e comia. Mas era tudo muito difícil, muita dificuldade financeira, era basicamente o que nós tínhamos era o básico, né? Mas mesmo com esse pensamento de dificuldades em comprar uma roupa ou alguma outra coisa, a minha mãe sempre entendeu que educação era o caminho que poderia tirar a família daquele local, né? Então ela investia bastante em educação dos filhos. Eu sempre, praticamente quase toda a minha trajetória escolar, estudei em colégio particular, mesmo tendo condições de pagar. Mas como eu estudava, sei lá, vendia, eu trabalhava na feira, vendia panos de prato, vendia galinha. A minha mãe trabalhava bastante para tentar pagar basicamente a escola, era primordial. Entre essa dificuldade de pagar a escola, uma vez a gente pagou a escola até com animais, até com galinha já paguei, a diretora aceitou, com móveis, já fizemos de tudo, mas sempre pagando a escola. Nesse trabalhar muito para pagar a escola, minha mãe ficou muito ausente, então cresci muito com meu irmão e com as minhas tias. Foi uma família assim. Não culpo minha mãe por essa ausência, porque é uma questão de necessidade, ela viajava bastante nos trabalhos dela, então a gente acabou ficando um pouco separado. Nessa separação, ela resolveu, nessas viagens dela, ela casou com um gaúcho, conheceu um gaúcho, resolveu casar e morar com um gaúcho, que é meu padrasto de hoje, até hoje, e ela se mudou para o Rio Grande do Sul. E com isso, eu já estava quase terminando meu segundo grau, ela falou: ó, vem morar perto da gente. Fui morar com a minha mãe e com meu padrasto aqui em Porto Alegre. E aí então vim parar em Porto Alegre. Terminei o segundo grau aqui, fiz o segundo e o terceiro ano numa escola chamada Odila da Fonseca, na zona sul do Rio Grande do Sul, de Porto Alegre. E com muitas dificuldades não consegui emprego. Terminei o segundo grau e não consegui colocação no mercado. Onde eu ia dizia que era muito novo, que não tinha experiência e não conseguia oportunidade em lugar algum. Largava currículo até para ser cobrador de ônibus, para tudo quanto é coisa. Eu trabalhei num tempo como panfleteiro de uma lei eletrônica que é que o meu padrasto trabalhava. Ali foi o único emprego que eu conseguia, que era um biquinho que entregava panfleto na rua. O máximo que eu consegui. Falei assim: não, aqui está muito ruim, vou voltar para Goiás, que apesar das dificuldades, pelo menos eu não tinha tantas necessidades como eu tenho aqui. Não precisava pegar ônibus na minha cidade com 20 mil habitantes. Então lá eu voltei para Goiás. E nesses acasos da vida, quando eu cheguei lá, uma diretora me convidou para dar aula, porque eu tinha um bom desempenho na escola, tudo, numa escola pública, porque um dos professores estava saindo de licença para concorrer como vereador da cidade. E apareceu a oportunidade para dar aula de física, química e inglês. Veja bem, física, química e inglês, nunca fui bem em nenhuma dessas matérias, mas bom, a oportunidade, eu sempre queria oportunidade, não é porque ela bateu de uma forma inesperada que eu ia negar, aceitei. E foi um desafio muito legal assim da minha vida. Foram um semestre trabalhando como professor já, com 18 anos eu dava aula para o segundo grau. Estudava bastante para poder dar aula, mas dava aula de uma coisa que não era muito minha praia, mas foi legal. E ali eu digo que o pó de giz contaminou meu sangue e eu entendi, pá, é isso que eu quero para minha vida. Eu quero realmente dar aula. Adorei, amei aquilo em estar tentando ajudar a melhorar a vida das pessoas e é isso que eu enxerguei em dar aula. Voltei para o Rio Grande do Sul, convicto do que eu queria fazer, uma faculdade de licenciatura. A licenciatura que eu escolhi foi matemática. Apesar de ser pouco concorrido na federal, eu não conseguia passar na Universidade Federal, porque minha base para o ensino público foi muito
fraca. O estado do Rio Grande do Sul, as escolas estaduais são jogadas traças. Eu acho que isso não é só, também não é um privilégio do Rio Grande do Sul, no Brasil como um todo. Então, minha educação foi muito fraca e naquela época não tinha a sorte de ter um ProUni, vamos dizer assim, para me ajudar. Então, fui atrás, o que me sobrava era uma faculdade particular. Me matriculei na PUC sem ter dinheiro para se matricular. Apenas fiz a prova, a aprovação no concurso era muito, na prova, no pré-vestibular era muito fácil. Até porque tinha 40 vagas, entraram 16, 18 mais ou menos na minha faculdade, se formaram 5, entrar era fácil, difícil era sair. Não só pela dificuldade do curso, mas principalmente por pagar todo o curso. E eu não tinha grana para pagar, mas queria muito fazer uma faculdade, porque eu sabia que eu precisava daquilo para mudar a minha vida. Entrei, minha mãe não tinha grana, e aí com isso nós conseguimos pegar o dinheiro emprestado para pagar a matrícula e falar assim: olha, agora as mensalidades a gente deixa atrasar, no final a gente renegocia isso aí. E sempre ia renegociando, todo semestre uma briga, uma dificuldade. Naquela época a nossa única renda da família era em torno de R$ 1.600 que meu padrasto ganhava, e isso ele tinha que sustentar eu, minha mãe e meu irmão. E, então era muito difícil, ainda mais que a gente morava de aluguel. Então a alternativa era morar em becos, em vilas em Porto Alegre, convivendo no meio do tráfego. Mas eu sempre penso como o Rapa mesmo fala, o Falcão fala: lado A, lado B. Em qualquer comunidade que tu mora, tem um lado A e tem um lado B. Então você consegue morar em lugares complicados, mas se afastar dessas coisas complicadas. Então, graças a Deus, eu consegui. E teve momentos muito difíceis. Lembro até hoje um momento muito marcante na minha vida. Foi quando já tinha 20 anos, nós passamos o Natal em família com apenas um panetone que meu padrasto ganhou do trabalho dele, e sem energia elétrica, porque a gente não tinha grana, não pagou energia elétrica, luz de vela. Esse foi o nosso Natal. E aquele Natal foi muito importante, que mostrou para mim que eu não queria muito aquilo, eu precisava fazer alguma coisa para mudar. E eu tentava. Eu procurava em todos os colégios oportunidade, dava aula de graça, oferecia para os colégios particular: olha só, dou aula de graça de tarde, reforço, para ver se os caras gostavam das minhas aulas, e não conseguia oportunidade. Então tinha muita dificuldade justamente nisso, em oportunidade, porque eu não conhecia ninguém. Rio Grande do Sul para mim nunca foi minha terra, nunca tinha sido minha terra até então. E então isso dificultava a minha vida. Minha vida mudou muito quando minha mãe comprou uma apostila para mim do concurso Banrisul e me escreveu e falou: vai estudar para esse concurso aqui. E ela me escreveu e eu peguei essa apostila e dei uma lida nessa apostila umas 3 vezes. E como sinal divino eu consegui passar nesse concurso. Eu digo divino porque o concurso tinha português, matemática, informática e conhecimentos bancários. Tinha que acertar metade em tudo. Conhecimentos bancários eu nunca tinha conta nem em banco, né? Porque eu não tinha nem dinheiro, né? Não tinha como abrir uma conta em banco. Então eu não entendia nada de banco. Informática eu até mexia em computador, realmente eu entendi alguma coisa, eu sempre brinco que sabe mexer no mouse, informática vai. Matemática era meu forte, essa eu sabia bem, sempre fui bem em matemática, mas com esse mais português, cara, consegui acertar metade de português, realmente é o que era para ser. Quando é para ser, vai ser. E foi. Eu passei em 400 e pouco. Eram cento e poucas vagas, passaram-se 2 anos para o banco me chamar. Quando me chamou, eu não sabia nem o que era um concurso público. Eu cheguei lá e pensei, falei, me chamaram, disse que tinha uma entrevista. Fui na entrevista, lembro que eu estava nervoso, eu achava que eu tinha que passar na entrevista para conseguir um emprego. Eu, cara, tá aí, eu vou conseguir um emprego e tal, trabalhar no banco, muito legal. Aí passou um funcionário, perguntei quanto é que é o salário. Naquela época o salário estava em torno de R$ 800, mais ou menos. Ele, ah, é isso aí. E ele falou, bah, tem R$ 600 só para se alimentar. E eu, caralho, R$ 600 só para comer. Muito legal. E aí eu não sabia o que fazer nem com R$ 600. Eu comia só cachorro quente, porcaria, não tinha dinheiro para nada. E aí entrei no banco. E aí, graças ao banco, 6 anos que eu fico longo do Banrisul, a minha vida mudou. Eu saí da dificuldade financeira, comecei. Demora um tempo para você quitar suas dívidas, todas as dívidas que você tem, e para você começar a adquirir bens e começar a elevar o seu nível de qualidade de vida. Na época que eu estava no banco, eu me casei uma vez, acabei me separando no mesmo momento em que eu saí do banco. Em 2009 eu me separei do primeiro casamento e também saí do banco. A saída do banco ela foi motivada. O casamento foi porque realmente não deu certo, e a saída do banco ela foi motivada porque muitas oportunidades apareciam, mas não apareciam na velocidade como eu esperava. Eu esperava ter uma sessão muito rápida dentro do banco e não acontecia. E às vezes eu via algumas pessoas que conseguiam uma sessão muito rápida por conhecer fulano, conhecer ciclano. Então ainda existia, mesmo sendo um órgão público, existia ainda aquela coisa de indicação, aquela coisa de privilegiar algumas pessoas. E eu nunca concordei muito com isso. E pensei, cara, aqui não é o meu lugar, né? E aí eu tenho sempre um mantra que eu carrego comigo, que não existe emprego ruim, o que existe são pessoas em emprego errado. E naquele momento eu descobri que o Banrisul não era o emprego certo para mim. O meu emprego sempre foi dar aula, meu trabalho sempre foi dar aula, é o que eu faço com amor. Eu gostava de trabalhar no banco? Gostava, mas eu amava dar aula, é coisa completamente diferente. E vou tentar dar aula.
Nunca pensei em dinheiro na minha vida, por isso que foi fácil abrir mão, sair de um casamento levando só as roupas e o meu Play 3, sair do banco sem nada, começar do zero, porque minha vida sempre foi um zero, então eu nunca me assustei muito com isso, tanto que não pensava em dinheiro, porque se eu pensasse em dinheiro eu não ia fazer uma faculdade de licenciatura, de maneira geral ninguém pensa em ficar rico dando aula. Sempre pensei em fazer o que eu gosto, sempre coloquei em primeiro lugar a medicina, a direito, bom, isso aí é para quem gosta. Eu gosto de licenciatura e é isso que eu vou seguir. Então vou tentar ganhar dinheiro como professor, vou tentar ganhar minha vida como professor. Então em 2009, recomeçando minha vida do zero mais uma vez, as coisas começaram a acontecer. Eu comecei a achar oportunidade para dar aula em cursos pequenos em Porto Alegre e foi se expandindo, porque aí comecei a ficar sendo conhecido e aí vários outros cursos começaram a me chamar para dar aula. Quando eu vi, eu já dava aula em todos os cursos de Porto Alegre, praticamente para concurso. Foi aí então que eu conheci o professor Sérgio Spolador, que então era um colega, professor de informática e depois virou meu amigo. E nós dávamos aulas na maioria das escolas dos concursos do Rio Grande do Sul e começávamos a conversar, a sair de vez em quando e trocar uma ideia. E a gente viu que a gente tinha basicamente as mesmas ideias. Entendíamos que a maioria dos cursos, eles não davam aquilo que os alunos realmente mereciam. Pensava muito em lucro, não pensava muito em ajudar as pessoas e principalmente também não valorizava os professores, as pessoas que trabalhavam com eles, e a gente sentia, claro que não era todos, tinha exceções, né? Então a gente começou a tentar colher o que era bom de cada curso e descartar o que era ruim de cada curso e pensar, cara, esse é um formato de curso que eu acredito que é uma coisa legal, que vai fazer algo diferente para o mundo. E aí nós precisávamos também de um professor da área de Direito, já que a gente não atuava nessa área, e conseguimos então, ao intermédio, o professor Sérgio, ele já era amigo do professor Pedro Kuhn, me apresentou, e formamos então esse trio, né? Esse trio que hoje, na verdade, não é um trio de sócios, são um trio de irmãos, nós somos irmãos, e montamos a Casa do Concurseiro. No momento que nós montamos a Casa do Concurseiro, uma base da Casa do Concurseiro era realmente deixar apostilas grátis para download, para tentar ajudar as pessoas a ter pré-prova ao vivo, transmitindo online para as pessoas que têm dificuldades. É tentar dar o mínimo de condições para aquelas pessoas que encontraram no mundo ou encontram no mundo barreiras como as que eu encontrei, que é a de não ter recurso e ter preconceito no mercado. Então, o concurso público é a coisa que eu mais acredito na face da Terra, porque não faz diferença se você é branco, se você é preto, quer dizer, até pouco tempo o governo está querendo fazer uma diferenciação de cotas, mas até agora, por exemplo, não existe uma diferença de classe social, não existe uma diferença se o cara é magro, se o cara é gordo, se o cara é velho, se o cara é bonito. Todos são iguais, todos têm a mesma oportunidade. Alguns têm mais por ter condições financeiras, conseguir pagar um curso preparatório. Então a gente tenta equilibrar um pouco mais esse jogo injusto, disponibilizando um material de recurso, de tal forma que algumas pessoas que não têm essa condição financeira consigam suprir isso com mais dedicação do que as demais. Essa é a base da nossa empresa. Notem que a gente dá o bem sem olhar a quem. Quando nós distribuímos apostilas de graça para download, eu não peço para os caras, ah, me dá teu e-mail, que eu preciso do teu e-mail para te mandar spam. Ah, faz cadastro aqui. Ah, curta minha página. Não tem nada. Pega lá, eu nem quero saber para quem eu estou ajudando. A gente ajuda as pessoas sem estar interessado em quem você está ajudando. Eu acredito muito em energias, em medida que você dispara energias positivas, você colhe energias positivas. O que você planta, você colhe. E eu colhi. Hoje a Casa do Concurseiro é um curso conhecido em todo o país, um curso respeitado em todo o país. Nós chegamos no mercado como que é isso? Esses caras são loucos, esses caras estão fazendo piadinha, esses caras não querem aula. E os resultados foram aparecendo e mostraram que não era piada. O que a gente estava fazendo era um trabalho muito sério. E além de colher frutos profissional, eu colhi também frutos pessoal. Conheci a minha segunda esposa e definitiva, a mulher da minha vida, que hoje vai me dar aí o meu maior presente, que eu tanto queria, que é os meus filhos, está para nascer aí, minha esposa está grávida, estou gravando esse vídeo aqui. Agora nós estamos em março de 2014, meus filhos devem nascer em agosto desse ano, são gêmeos, dois meninos, então eu acredito que eu estou, na verdade, colhendo tudo que eu plantei, muitas dificuldades na plantação, ninguém espera plantar uma coisa de maneira fácil, eu não espero ir lá, arar minha terra, cavar, sem passar trabalho, isso é natural da coisa, e é necessário até, porque se você não suar e você não sofrer naquele momento da dificuldade, se você não chorar naqueles momentos de dificuldade, você jamais vai dar o devido valor ao sorriso que você vai ter nos momentos de felicidade. Então o gosto amargo foi necessário e foi um bem, na verdade, porque hoje eu consigo dar valor em tudo que está em volta na minha vida.
Então, se você está no caminho certo, está estudando, está se dedicando, está indo atrás dos teus objetivos, seja o seu objetivo passar num concurso, passar num pré-vestibular, casar, ter filhos, não importa o teu objetivo, se você está plantando isso, você vai colher isso. E no momento que você colher, o que eu quero é, o que eu deixo como sugestão, na verdade, é o que eu tento fazer, chame as pessoas na sua volta para te ajudar a colher esse momento de fartura, né? Quem sabe alguém deles vai pegar alguma das frutas que está colhendo na tua planta, na tua plantação, e vai levar para a plantação dele para ele poder plantar lá também. E sempre faça o bem, sempre pregue isso, ajude as pessoas na medida do possível, porque com certeza outras pessoas vão te ajudar. Tudo que a gente faz, a gente acaba colhendo. Às vezes demora um pouco mais, às vezes acontece imprevistos, como qualquer lavoura, como qualquer plantação, pode acontecer imprevistos, mas não desista. Erga a cabeça. Eu sempre digo, erga a cabeça o suficiente para você, não muito para não enxergar os obstáculos da vida, mas o suficiente para você enxergar que lá na frente o que você está procurando está te esperando. Vai atrás dos seus sonhos e dos seus objetivos. Os meus sonhos eu consegui realizar. E o meu grande objetivo hoje é tentar ajudar você a realizar o seu sonho. Muito obrigado por todo o carinho e sucesso na tua vida. Foi lindo. Tchau. Até a próxima.